Boa, rapaziada. Eu tô com essa FS85 aqui para trocar essa carcaça aqui de a parte de ventilação aqui, ó. E trocar os dois retentorzinhos, essa roçadeira FS85. Cara, acontece muito isso com essa máquina aqui, ó. Você sabe o motivo no qual eu tô trocando essa peça? Simplesmente isso, ó. Ó, ó. Tá vendo? Ó a sobra de nalho que o cliente está utilizando, porque essa máquina ela tá sem o limitador aqui de corte, e quando chega no limite o nalho corta. Se você trabalhar com essa linha Steel, não só esse modelo, mas alguns modelos Steel de outras marcas também, se você trabalhar com nalho em excesso, achando que você vai render serviço ou algo do tipo, cara, você está prejudicando sua máquina no máximo. Olha o que aconteceu aqui, ó. Ó, derreteu tudo aqui, ó. Que justamente pelo fato de excesso de nalho, o cara tá trabalhando lá. A percepção que você tem quando você está trabalhando com nalho em excesso, se você tem experiência, você vai perceber, você vai ter noção que a máquina, tanto ela vai diminuir a rotação, como vai mudar o barulho dela. E essa daqui chegou ao ponto de derreter aqui, de tanto esquentar, forçar o rolamento aqui do mancal e derreter. Se não acontece isso, a máquina ia fundir o motor, porque ela estava trabalhando numa rotação baixa, forçada, com excesso de combustível, com a agulha do carburador aberta, mandando combustível, e a máquina sem poder ser alimentada justamente pelo fato do nalho estar forçando o equipamento. Então, se ela não derrete, se o cliente não para com esse equipamento para vir trocar essa peça, ele simplesmente ia ter que trocar cilindro e pistão da máquina, simplesmente pelo fato de estar utilizando excesso de nalha aqui. Então presta atenção nisso daí, né? Vocês que usam o equipamento, jogam excesso de nalho achando que o equipamento vai render serviço, pelo contrário, você está prejudicando no máximo o seu equipamento.